Obrigado, gente. Muito boa noite. Boa noite. E bem-vindos ao SESC. É com prazer que eu volto a esse espaço. Já acho que é a segunda vez que eu venho, que eu toco no SESC, não é a segunda, aqui em Nova Friburgo. Já estive aqui outras vezes também. Mas eu gostaria de agradecer ao SESC e todos que tornam possível a gente poder, né, tocar nesse circuito, que é um circuito que é feito no estado do Rio inteiro, e o SESC tem essa vantagem de poder dar um preço acessível para que o público possa assistir música e de vir com um pouco mais de qualidade, poder cantar e mostrar nosso trabalho para vocês. Esse é um... Eu gostaria de só trabalhar, pelo menos de graça, ou então com ingressos bem acessíveis, porque eu acho que a música boa deveria custar barato. A música de qualidade deveria custar mais barato. E quanto pior, mais cara. É, eu acho que deveria ser mais cara. Eu tenho certeza. Afinal de contas, mas eles não entendem. Eles não compreendem essas coisas. Muito bem. Então, nós vamos continuar aqui tocando. Esse show a gente já faz há 4 anos, na verdade. Eu estou comemorando 40 anos há 4 anos. É de carreira, né? É de idade, né? De idade já isso, você pode somar mais 10, mas... Tá bom, né? Então, eu vou continuar aqui. Vamos tocar agora uma música, que é uma música de um disco chamado Amorágio, que já saiu 2 anos atrás, e que a gente ainda toca alguma coisa dele. E essa é uma canção que tem tudo a ver com o que acontece aqui no mundo, né? A questão da intolerância, né? Da ignorância, que é a mãe de todos os males. E então a gente vai cantar aqui. Que a gente não pode parar de sonhar, de buscar alguma coisa boa, né? Tempos de luto e dor, mais possíveis de se conter. Quero cantar o amor nessas horas que Deus não vê. Mais humano amor com seus braços de enternecer, repatriar a luz pros olhos da mocidade, pros que fizeram nas ruas um renascer.